E aí, pessoal do Manto Juventino, nós estamos aqui hoje na Javari. Encontrei o meu amigo Xandão, Alexandre Fiore, e ele trouxe um negócio aqui pra mim, né? Hoje é um unboxing diferente, o negócio já tá aberto. O Xandão vai mostrar o que é. Você já deve ter visto até em vídeos aí, eu usando um agasalho do Manto Juventino. E só que ele não tinha o meu símbolo do Manto Juventino estampado e tal. Agora vai ter, né? Como é que é o negócio? Pessoal, boa tarde aí, ó. Esse logo aqui eu fiz com o Hamilton, tá? Coloquei meu Instagram aqui, ó. Quem quiser instaurar a camisa, pode chamar no Instagram nesse endereço aqui, que a gente faz o orçamento e manda pra vocês, tá bom? Obrigado. É, e o Xandão, além de restaurar, é um grande caçador de coisas pra coleção, um colaborador do Manto Juventino. Sempre tem coisas pra nós. Nos próximos vídeos vai aparecer mais coisa que o Xandão arranjou aqui pra gente. Sigam a gente, acompanhem se vocês gostam desse tipo de coisa. Valeu!